Fala pessoal, eu sou o Sheik, e vamos aqui para mais um estudo aqui do mini índice, mini dólar, que a gente faz aqui junto com a turma. Todos os dias a gente fala aqui sobre Bolsa de Valores, Mercado Financeiro, e aí eu faço os estudos também aqui para vocês, para a gente estar orientado aí, a galera do EAD já ficar orientada, preparada aí para o dia seguinte. Tem o maior EAD do mercado financeiro do mundo. Onde nossos traders estão com a gente acompanhando nossos pontos. Quando o mercado abre, eu deixo os pontos na tela e vou trabalhando os pontos aqui assim. Ó. Tem uma região de compra, parcial, alvo. Isso aqui não é o ponto do dias, do próximo dia. Isso aqui, quando o mercado abre, eu coloco os pontos. A gente trabalha como fazer e como aproveitar esses pontos. E quanto buscar de, de financeiro, de pontos aqui na... Do dia. É variável, né, de um dia para o outro, então nossas estratégias é, trabalham exatamente o mercado do dia. É, a gente não inventa o mercado, a gente trabalha o mercado como ele é. Desculpa aí se está fazendo vento, eu estou na sacada aqui olhando para o mar maravilhoso e fazendo esse vídeo aí para vocês. É um prazer muito grande aí poder estar em férias e, e poder compartilhar com vocês. A gente já está uma semana aí fazendo EAD de fora do país. De Punta Cana, República Dominicana, e, e poder mostrar para vocês que a gente consegue, através desse nosso trabalho aqui, ganhar dinheiro de qualquer lugar do mundo. E tendo conta aí no Brasil ou operando o Forex também, fora do Brasil. A gente consegue trabalhar, ganhar em dólar, ganhar em, em real. Inclusive as pessoas também que operam em criptomoedas. Eu não tenho nada de criptomoedas. É, inclusive eu nunca pego dinheiro de ninguém tá pessoal se de repente você cair num golpe aí alguém falando que sou eu e tá pedindo dinheiro para você é, lá no meu Instagram pro para qualquer coisa que relacionada a esse tipo de situação pessoas passando pelo outro tal tenha lá o no informativo tem o contato de polícia para vocês denunciarem para vocês é, não caírem em golpes é, na internet, então a gente é bem transparente com essas coisas aí. A gente simplesmente avisa vocês porque muitas pessoas hoje se aproveitam do é, para dar golpes na internet. A gente aqui não, a gente mostra a realidade nossa todos os dias. Eu mostro aqui no rotina do trader onde eu estou, o que eu tô fazendo, como a gente se comporta. a pessoal tá pedindo o treinamento presencial. Eu vou estudar uma forma de fazer um treinamento presencial aí de novo para vocês bem legal para juntar essa turma mais top do Brasil. A gente tem a turma mais top, os traders lucrativos, os mais tops do Brasil mesmo. Tá? Isso aí é eu tenho ali, eu falo com o pessoal todo dia, então a gente já sabe quem que são os caras que são bons mesmo aqui. Eu vou abordar aqui como foi o mercado do mini índice mini dólar e a gente vai fazer o estudo para segunda-feira aqui, pra ver como que vai ser. Isso aqui, pessoal, a gente, na, na sexta-feira, a gente pegou uma venda aqui, clássica, né? Pegamos um trade, o segundo trade aqui também deu um trade legal, onde bateu as metas, a gente não precisaria mais operar no dia. Esperamos testar um parcial aqui, já entramos numa compra, onde ele bateu outro alvo aqui, acabou nosso dia. Então, praticamente, quando você está na sala aqui, você acompanhou uma venda aqui de quase mil pontos. Eu tirei a galera aqui, ó, com 730 pontos. Tá? Mas o mercado chegou a andar mil pontos. Você podia sair num parcial ali, zerar. E depois entrar numa compra aqui, ó, de praticamente 350 pontos. Ele andou aqui no total da, de 500 pontos, que é 492 pontos. A gente pegou 350 pontos aqui. Já matava a operação, matava o dia. Não precisava operar mais no dia. Por quê? Porque depois você ia ficar. Perdido aqui, querendo fazer um monte de trade, é onde você se atrapalha e é onde entra a minha experiência na sala e falo para você: não opera, deixa seu dinheiro agora para segunda-feira, que a gente vai operar junto na sala eu vou te explicar como fazer as operações dos pontos que tem que ser feitos. Inclusive, na sala funciona da seguinte forma: aqui, ó. Eu deixo para vocês aqui os pontos na tela, tá? Eu deixo os pontos na tela, é, não é esses pontos aqui, tá? Mas eu deixo assim: o ponto onde é compra, eu coloco uma linha aqui onde é compra, onde é parcial, onde tá o alvo. É bem claro, bem fácil de seguir depois que você pega o jeito aqui. Onde tem venda, onde tem os stops, então tudo bem definidos aqui na tela. Vou colocar bem certinho e explicar como você vai pegar esses pontos durante o pregão e fazer seu dinheiro. É... Aproveitando que eu estou aqui em Punta Cana, aqui fora do país, mostrando para vocês que dá para ganhar dinheiro todos os dias nisso aqui, é, eu convido você que ainda não entende isso aqui, está perdendo muito tempo na sua vida, a entrar no EAD, assistir os vídeos, acompanha a gente ali uns dias, observa o que está acontecendo, aprende. Há uns dois, três meses aí você já está começando o quê? Viver praticamente disso aqui, se você seguir certinho o que eu falo apaga tudo que você estudou até agora da sua cabeça. Esquece negócio de mentalidade, trabalha em cima de regras e estratégias. Inclusive, até no no cassino. Se você trabalhar algumas regras claras, você ganha todos os dias. Eu mostrei isso para vocês também como fazer isso aí. Eu vou explicar amanhã no EAD como que eu faço para ganhar dinheiro na roleta, tá? É matemática pura, tá, pessoal? Lógico que não é simples, não é fácil, tem muito estudo ali, mas eu mostro, né? Já que eu mostro ali para a galera ali no Stories do Instagram, mostro minha, meu dia a dia, vocês viram que eu estou praticamente, não é dinheiro para ficar rico nem nada, mas para muita gente é muita coisa. Eu estou praticamente ganhando mil dólares todo dia na roleta, no cassino, porque aqui o cassino é liberado. Então eu estou lá, mostro que eu ganho todo dia. tá Até agora eu ganhei mais de 40 mil reais, 41 mil reais. É, na roleta, isso que eu tô aqui há praticamente 10 dias né, então é bastante dinheiro, se for analisar assim é bastante dinheiro, então quer dizer, eu não preciso nem do day trade se eu não quiser, que eu quiser viver uma vida assim, desse tipo aqui nos melhores hotéis, nos melhores lugares do mundo, não preciso nem da bolsa de valores, se for para trabalhar, ah, mas viver disso é ruim e tal, não sei cara fica trabalhando CLT talvez você ficar a vida inteira no CLT e você vai ser alguém né? eu estava ali onde muita gente é investidor, muita gente, eu dei uma palestra aí de criptomoedas para pessoal do mundo inteiro, tinha gente do Canadá, dos Estados Unidos, da Europa, Espanha, Europa em geral, tinha muita gente ali, e eu estava dando palestra para eles também, fui convidado, tá, no primeiro Mastermind que a gente fez de criptomoedas em Cancún, ano passado eu fui, e nesse eu vim de novo, e aí eu vim como, é, já numa classe especial, é, podendo assim compartilhar também de algumas experiências algumas estratégias para a Turbo tá, eu vou sair daqui, eu vou ter uma mentoria em Miami e depois a gente volta para o Brasil volta com força total aí para a galera da mentoria online, para a galera do Rota Turbo 700 eu vou estudar aí uma forma aí de compartilhar isso com vocês, estou vendo que o pessoal está meio desesperado com a situação aí do país eu vou pensar alguma coisa aí para ajudar aí também, tá bom pessoal? Aqui é o seguinte, pessoal. E para a segunda-feira? O que eu tenho no meninice? A segunda-feira eu marquei uns pontos importantes aqui, onde o preço pode continuar uma queda aqui, né? Então, eu marquei uns pontos onde você vai ter que estar alerta nessa situação aqui, ó. Nessa região aqui, temos uma região de indefinição, tá? É uma regiãozinha de indefinição e você pode ter o preço trabalhando assim aqui e continuando aqui, ó, continuando a tendência de alta, segurando um pouco nessa região. E depois voltando a buscar esse fundo. Pode acontecer alguma coisa desse tipo aqui. Tá? A gente pode ter alguma alguma situação desse tipo aqui. Tá? Caso contrário, o mercado trabalha aqui. Não consegue romper essa região. Fica trabalhando um pouco aqui. E já vem esse fundo. Cheguei aqui. Se ele abrir de uma vez, romper esse fundo e vir com ele. Você tem uma linha aqui. Ó, tá? Você tem uma linha aqui ó, do 111,782. Se ele passar aqui, você vai aguardar uma posição minha. A gente falar alguma coisa aqui. Para a gente, a partir desse ponto aqui, seria a venda, com o stop curtinho. Entre esses dois pontos aqui, eu deixei o stop bem curto aqui, ó, atrás ali do 112 e 100. Então, você pode, às vezes, até fazer um stopzinho curto e entrar já vendida aqui, aceitando o stop, e já pegar a venda de cara para buscar essa região do 110 e... E e 950 mais ou menos aqui, você consegue pegar um trade, tá? Então a gente vai estar esperto mais ou menos nessa situação. Óbvio que pode abrir Guepard em algum ponto, e onde ele abrir, a gente vai ter a nossa decisão, tá bom? E no dólar, vamos dar uma olhada no dólar. No dólar aqui, acho que ficou alguma. esse aqui é a ordem de simulador, não sei porque tá aqui, acho que eu bati alguma coisa aqui. Ou estava explicando alguma coisa, e larguei alguma coisa aqui, mas ignora isso aí. Aqui no dólar, pessoal, eu tenho o seguinte: eu tenho um preço que ele pode trabalhar também. Também, ele segurou aqui nessa região, né? Segurou no fundo. Eu tenho um preço que pode trabalhar aqui, voltando aqui nesse ponto. Se ele não passar dessa região aqui, ele pode mais uma vez testar esse fundo, inclusive cair mais, tá? Ou ele segurando aqui no 5077, a gente tem uma operação que a gente ganha uma alta aqui, ó uma alta no 51,85. Então a gente vai trabalhar entre esses pontos. Mesma coisa do índice, a gente ainda está esperando uma resolução nessa região aqui. Tá? Essa região aqui é a região mais perigosa para a gente tomar uma decisão direcional. Então a gente vai ter que trabalhar estratégias específicas aqui para pegar um direcional do preço. Simplesmente aqui abaixo desse ponto aqui a gente pensa em vendas. Abaixo desse ponto aqui, ó, a gente pensa em vendas. Tá, acima desse ponto, se você tiver vendido aqui, é, só lamento para você, você pode tomar uma, uma decisão equivocada aqui, o mercado pode pegar um direcional até o 585. Tem que tomar muita atenção aí, em relação a isso aí, tá bom? Passou do fundo, vamos com ele. Então aqui a gente tem parciais alvo ou parciais stop, reversão de compra. Eu deixo sempre na tela. Os pontos de tendência onde você pode começar a compra onde você pode começar a venda fazendo gerenciamento tá para quem não entende nada eles conseguem seguir isso aqui rapidinho e faço neAD e fazer grana tá inclusive eu posso até diminuir aqui ó a região de, de, de compra eu só botei aqui para ser uma área de confirmação de compra tá em cima desse quadrado que eu marquei aqui então basicamente a gente vai seguir esses pontos aqui amanhã tá só isso e é isso aí pessoal só pra Passar aqui, não passar em branco um estudinho para vocês. E vão para cima. Quem quiser entrar no EAD, é só entrar no www.shakeprop.com.br. Fique atento amanhã. Amanhã é dia para a gente ganhar o nosso dinheiro rápido, fechar nossa plataforma e quem está de férias continuar curtindo as férias. E quem tá com tudo aí, começando com tudo, a gente sempre tá com tudo. A gente não tem esse negócio de parar porque é férias, porque isso é aquilo, porque a gente trabalha com a bolsa. A bolsa só tá em férias no período dela ali, ela toca o, dia, o ano inteiro, então eu não paro porque a bolsa não para, tá? Então, a gente vive uma realidade diferente, a gente está sempre fazendo dinheiro, a gente não tá dependendo de esperar um mês para ganhar dinheiro, de ganhar dinheiro e ter a possibilidade de ganhar dinheiro todos os dias. Óbvio que do tamanho da sua conta, você vai ganhar dinheiro, não dá para pular etapas, tá bom, pessoal? Fechou? É isso aí, tamo junto, abraço! Deixe seu like aí, compartilhe o vídeo e entre aí para fazer parte do maior grupo de traders do mundo. Vamos para cima, abraço e até a próxima, pessoal. Fui!